Segunda semana finalizando de movimentações por parte dos caminhoneiros, que continuam as reivindicações. Até o momento, a categoria não aceitou as propostas do governo federal. A Polícia Rodoviária Federal veio para o trevo de acesso ao município de Ibema e nesse momento chega a Força Nacional para cumprir a ordem do governo federal para desobstruir as estradas federais do estado do Paraná e de todo o Brasil também. Nesse momento, a Força Nacional desloca aqui do trevo de acesso ao município de Ibema e abaixo de vaias, tanto os profissionais da rede estadual de ensino quanto os motoristas que ainda permanecem aqui deram uma vaia aos policiais que nesse momento se retiram daqui, uma vez que a Polícia Rodoviária Federal já fez contato com os motoristas e eles acharam por bem deslocar. Repito mais uma vez, desde o primeiro dia que a movimentação começou, as paralisações têm sido pacíficas em todo o estado do Paraná e em todo o Brasil. Quando a equipe do Portal Cantu chegou ao trevo de acesso à cidade de Ibema, os caminhoneiros já estavam começando o deslocamento daqui, uma vez que a Polícia Rodoviária Federal já estava no local e, na sequência, também 5 viaturas da Força Nacional fortemente armada chegaram ao local e, por isso, os caminhoneiros decidiram deslocar, uma vez que há um mandado federal para que os caminhoneiros não parem. Mas, segundo eles, eles não vão parar, uma vez que já entramos na segunda semana, já estamos finalizando a segunda semana de movimentação. Um dos caminhoneiros que ainda permanece aqui no local vai falar com a gente. Beg, até o momento, nada definido, nada de aceitado por vocês, por parte do governo federal, das propostas do governo federal, né? Nada definido por quê? O pedágio deixa erguido, essa briga já vinha faz tempo, né? Na justiça. Hoje liberar vai favorecer a quem? Vai favorecer as grandes empresas, não a nós. Quem foi lá não foi um representante de nós, foi das empresas grandes. A paralisação durou aqui por aproximadamente uma hora, foi isso? É, mais ou menos isso. Agora, outros pontos existem de paralisação, ou seja, vocês não vão para a estrada, né, Beg? Provavelmente vai ter mais pontos sendo bloqueados. Gostaria que você falasse um pouco, Beg, do apoio que a população está dando. Todos os segmentos, Ibema, quero aqui até relatar, o comércio veio para cá, deixaram os seus estabelecimentos e vieram em apoio aos motoristas. Também os professores e profissionais da rede estadual de ensino vieram também para o trevo, aqui onde estava a paralisação, para também assim engrossar o movimento. Gostaria que o senhor falasse, eu vi aqui chegando água, alimentação para vocês motoristas. Todo mundo está colaborando, inclusive fazendeiro ontem colaborou com dinheiro, com carne, tem tudo aí para fazer. Se a paralisação continuasse, e comida para todo mundo ia ter. O que o senhor espera, uma vez que nós já estamos encerrando a segunda semana de paralisações? Eu espero que a presidenta tome consciência, né? Pelo amor de Deus, gente. É só nós. A polícia, manda a polícia vir atrás de nós para bater em nós, né? Até agora não bateram, né? Claro, ninguém reagiu também. É uma pacificação pacífica, né? Só que é o seguinte, quem que paga o salário da polícia? Não é nós? Eu deixo a pergunta no ar, quem que paga? Ah, daqui uns dias, aí que o Brasil tá, daqui uns dias, não vai ter para pagar o salário deles também. O Brasil tá quebrado. Beg, nós vemos que na pauta de reivindicações de vocês são muitos os pontos. O primeiro dele é o combustível e o pedágio. Porém, o governo fala só no valor do frete. Não é isso que vocês precisam, né? Combustível, pedágio, fixar um preço fixo, 70 centavos por eixo de caminhão. Se o caminhão é 5 eixos, vai receber por 5 eixos por quilômetro rodado. É isso que nós estamos reivindicando. Que não tem mais condições de continuar. Boa sorte, que vocês tenham sucesso nessa luta. Essa luta que não é só de vocês, a população já entendeu que é de toda a população. Sim, o comércio está colaborando com nós também, veio água mineral, civil, tem tudo aqui.
Boa sorte. Obrigado. Segue a movimentação dos caminhoneiros que fazem o deslocamento aqui do trevo de acesso ao município de Ibema. E nesse momento, não sabemos o motivo, mas a Força Nacional retornou para o local. Aguardamos agora para sabermos o que é que vai acontecer, uma vez que os manifestantes estão se deslocando daqui. Além dos motoristas, a família também sofre com essa movimentação. A saudade já estão quase acostumando a lidar com ela, uma vez que os caminhoneiros ficam na estrada por muito tempo. Agora, quando fica na estrada, lutando por direito, aí a preocupação aumenta. Nós vamos conversar com a senhora Silvana Viga, ela é esposa de caminhoneiro, e a gente percebeu aqui a união, tanto dos familiares quanto da população. Silvana, como é que fica o coração sabendo que o seu esposo, além de estar trabalhando, lutando, tem que estar, com o sentido literal da palavra, guerreando pelos seus direitos? Olha, a gente fica nervosa, mas também apoia, porque essa é a hora. O que a gente fica sentindo é os próprios motoristas não se apoiarem. Eu acho que não deveria, nem precisava desse manifesto, não precisava nós pedir para os motoristas parar. Cada motorista poderia parar na sua casa, nos postos, e aderir a um movimento, porque a gente está lutando para todos, né? Aí a baixa do diesel, do pedágio, não vai só favorecer o motorista, vai favorecer toda a população, vai favorecer o comércio, vai favorecer o agricultor. Então a gente está lutando por uma causa do país, do nosso estado, do nosso município, não só nós. E a gente agradece hoje também o apoio que estamos recebendo aqui dos professores, do comércio, do prefeito municipal Antônio, da Câmara de Vereadores, a qual doaram água, o comércio doou alimentos, né, para a gente estar nessa luta. E é o mínimo que a gente deve fazer, é lutar junto, acompanhar, né, porque a gente que vive, que nem você falou, o dia a dia do motorista, a gente sabe o que eles passam. Nós temos 100 estradas, né, nós temos com porto defasado. Nós não temos lugar para o motorista parar, tomar seu banho, fazer seu alimento, né, sua alimentação decente. O motorista é tratado com assim, desfavorecimento, né, com deboche muitas vezes. Mas uma coisa que o Brasil não viu, que a população não viu, é que se o motorista parar mesmo, o Brasil para. Então, o nosso dever é apoiar. Seu esposo está onde nesse momento? Está aqui no movimento, brigando, apoiando. Estava fechando o trevo lá em cima, enfrentando. Ele estava em Laranjeiras, apoiando o pessoal de lá. Nosso caminhão está abandonado lá numa rua. Eu liguei para ele ontem à noite, quando a gente resolveu fazer o manifesto. Falei, larga teu caminhão e vem para cá apoiar. E é o que a gente está fazendo, apoiando. O caminhão dele está em Laranjeiras, ele veio de carona. Venho de carona. Meu cunhado foi buscar ele. O que a senhora espera? Agora, não falando como a esposa do caminhoneiro, mas como cidadã, uma vez que a gente viu, temos aqui hoje várias viaturas da polícia, dá a impressão de que os motoristas estão, claro, eles estão fazendo a parte deles, mas dá a impressão de que os motoristas estão oferecendo risco, né, aqui na BR. O que a senhora espera? Como que termine isso para a senhora? Olha, eu gostaria que os políticos colocassem a mão na consciência e vissem que eles estão errados. Pare com a corrupção. Por quê? Nós não temos o direito de ir e vir. Cadê a nossa democracia? Isso aqui para nós é uma ditadura. A Força Armada, nós não estamos atrapalhando o trânsito. O trânsito está fluindo normalmente. Nós só estamos parando os caminhões. Então, nós não estamos atrapalhando, nós não estamos parando a BR. Cadê a nossa liberdade? Cadê a nossa democracia? Isso aqui, para mim, é uma ditadura. Eu gostaria que os governantes maiores colocassem a mão na consciência, onde a nossa presidente fala que ela desconhece o movimento e que tudo chega através de ferrovias. Isso é mentira, não existe isso. Chega para ela lá, de avião, a lagosta que ela come, né? Nós é o feijão e arroz, ela é a lagosta, né? Então, por isso que ela nos desconhece. Mas se o motorista, todos, não precisa nós parar. Vamos parar, gente. Vamos ficar em casa. Vamos parar. O Brasil, vamos parar. Aí, o governante, a Dilma, presidente, seja lá quem for, vai ver que nós existimos. E gostaríamos de ter um pouquinho mais de respeito da parte das autoridades, que não precisa força para nós. Nós não estamos bacalhando, nós não estamos bagunçando, nós não estamos brigando, não estamos machucando. Nós só estamos reivindicando nossos direitos. Boa sorte para a senhora e seu esposo que está nessa luta. Muito obrigada. Com imagens de Júnior Secato, reportagem de Odair José para o Portal Cantu. Tudo o que acontece na Cantu, você vê aqui.